Dicas para você que quer ser um doador de sangue. Dica número 1. Você precisa ter entre 16 e 69 anos. Lembrando que menores de 18 anos precisam estar acompanhados de um responsável. Dica número 2. Você precisa estar alimentado, não pode doar em jejum. Não pode ter consumido bebida alcoólica nas últimas 12 horas. Dica número 3. Você tem que ter dormido no mínimo 6 horas na última noite. Dica número 4. Você tem que ter no mínimo 50 quilos. Dica número 5. Se você fez piercing ou tatuagem nos últimos 6 meses, tem que ter esse intervalo para poder ser um doador. Dica número 6. Se você teve Covid, gripe ou resfriado, você precisa esperar no mínimo 7 dias do desaparecimento dos sintomas para poder doar sangue. A doação pode salvar até 4 vidas. Então é muito importante que você que está em dúvida se deve doar ou não, seja um doador.